Olá, Simeus, Simeas, Yau, mais uma vez, nós, eu, Abner Trovanito, colonário animal, é nóis, pô. Acordei 6 horas pra variar, fui dormir 1h30. Ai, ai. Segurar pra não abrir a boca. Dormi mais um pouquinho depois. Fiz umas coisas que tinha que fazer, café. Deu uma barrigada. E descansei mais um pouquinho. Aí, fazendo as coisas aqui. Tem que sair pra ver se consegue comprar álcool pra fazer almoço. Tem um pouquinho só. Deixar álcool, tem uns 6 e. Mandaram umas tirelinhas ontem. Vai dar pra comprar um pouco de álcool. Obrigado. E ver um corre que tem que ajudar, ou se ajudar um amigo também. Aí, hoje não vou trabalhar de Uber de novo, pelo jeito. Mas é isso aí. Porra, que suado! Ai, porra, canseira, velho. Eu tô em dúvida qual dos dois vídeos eu vou fazer. Primeiro, vou fazer qualquer, sei lá, um Indonite, Salame. Escolhe aí, fia, qual dos dois do papel, fia? Deixa eu ver. É o do urso, fia, primeiro. É do urso, fia. Vou falar do urso primeiro. Agora faz outro. Porra! De novo, abre a boca, velho. Ai, sai, tiriça, porra. Vou falar, a Catarina escolheu, né, fia? Fala, fia, você escolheu, pôs a patinha na onde que era, né? Pôs a fofa. Minha filha é mais inteligente. Inteligente, minha filha, bonitinha, filhinha. Tá. Fica mais no YouTube, filha. Oh, meu Deus, que anja fofa, super carinhosa ultimamente, mano. Tava chata, agora tá carinhosa. Vou falar dos ursos, gente. Tem um monte de urso me perseguindo. É o animal certo pra falar. Esse tipo. Falaram cobra, mas. Tadinha das cobras. São os ursos peludos e mansos que tem aí. Não sei se para mim minha esposa é uma pessoa, para mim é outra pessoa. Sempre teve haters, né? Depois que fizeram uma propaganda enganosa aí. Sempre teve alguns haters. Obrigado, Banguela. Por pagar pau. Sempre teve, sempre vai ter esses ursos e os haters. Sempre vai ter hater. Sempre vai ter. E urra. Sempre vai ter os haters. Quanto mais inscritos no meu canal, quanto mais minha vida melhorar, quanto mais eu melhorar de vida, quanto mais eu vou ter mais haters, mais pessoas querendo estar no meu lugar, mais pessoas vão me perseguir, mais pessoas vão querer me desanimar, vão querer me entristecer, vão querer me rebaixar. Porque eles nunca vão ser igual eu.
nunca vão conseguir conquistar o que eu já conquistei. Quem sabe da minha história sabe, né? Que eu já superei muitas dificuldades, muitos obstáculos desde criança, desde bebezinho, quando eu parava de respirar, tinha apneia. Muitos traumas eu consegui superar. Aí estou com uma vida boa. Caralho, peguei pneu no ar. Não, não peguei. Vá pro pneu. Agora cedo. Consegui superar. Consegui dificuldades e traumas de infância, na adolescência. Aí na fase adulta. Consegui sair da rua, consegui sair das drogas, consegui superar alguns traumas, algumas neuroses. E eles não querem, eles continuam na mesma, continua e querem, né? Estão fazendo de tudo para me desmotivar, me entristecer. Ou apenas para se aparecer também, né? Tem isso também. Tem alguns que querem se aparecer, querem um palco para eles. Ia pedir para os cara, ia falar cara isoda, cara, como que é? Nem sei falar isso. Vá, não sei falar isso. Caridosamente, acho que é isso. Não sei. Fiz falando de ólega, mas eu fugi da falando de ólega. Uma bicicleta, eu sei falar, e chiclete, consegui aprender a falar. Não sabia falar nem fudendo isso. Mas superei, consegui falar. Galera também. A gente consegue, às vezes consegue. Eu prefiro falar assim mesmo porque é mais fácil. Eu pedi para os sinos, para os reais fãs aí. Que me seguem, que assistem, que vê, principalmente nas lives, né? Nos vídeos a gente só, sempre todos os comentários eu curto e dou coraçãozinho, todas, mesmo falando merda, pra mim não. Se fosse antigamente, na época que o Abner vivia drogado, bêbado, ele iria sim ficar putaço, ficar bravo. Hoje em dia a gente. Não tô nem aí. Não ligo. Porque fala, o importante é a visualização, monetização, que é o que me importa. Pode falar merda, falar o que for. Eu sei quem eu sou. Eu sei quem é o Abner Trovão. Eu vivo com essa peste há 37 anos. Eu conheço a minha esposa, Camila. Camila. Conheço ela muito bem. Conheço. Quem mais? Eu acho que eles falaram disso. Conheço a minha pessoa e conheço a pessoa da minha namorada. Já conversei com ela. Agora eu quero conversar com os símios, com os fãs que vê as lives. Pedir para não ligar. Quando vê que a pessoa começa a reitear, vê o nome da pessoa. Qual é o link da pessoa? Link, acho que é. Link, sei lá, o nome. É a figurinha. Não lê. Simplesmente para não se aborrecer. Porque esses palhaços, eles querem um palco. Entendeu? Eles querem um palco. E o palhaço, ele só faz palhaçada quando tem um público. Entendeu? E vocês estressando, vocês lendo, vocês apenas estão dando comida para esses ursos para manter eles fortes e mansos, para eles manterem eles fortes e continuarem ali, porque eles sabem que ali tem um alimento deles, que é se divertir com o sofrimento ou a desmotivação das pessoas. Então é pedir de coração aí para todos os símios
os moderadores também, tem alguns moderadores. Se aparecer um desses ursinhos carinhosos aí, não liga, não lê, não precisa de fazer fofoca também, que ajuda. A esposa já tem os problemas dela, né? Já conversei com ela. Para não ligar, continua como se não estivesse realmente aquela pessoa no chat. Porque aí eles verem, eles não vão ter um público, então eles vão procurar outra pessoa para encher o saco. É simples, né? É só não ler. Cada pessoa é igual um chat, uma live de alguém que tem, sei lá, 1.000, 2.000, 3.000, 1.000.000 de pessoas. Geralmente, um monte de gente mó fala merda, né, filha? Um monte de gente mó fala merda. Um monte de gente vão falar idiotice. Ai, que se brinqueira. Um monte de gente vai falar idiotice. E a gente lê todas as mensagens? Não. A gente comenta, vai comentar às vezes brincadeira, comentar muita coisa. E nem liga. Então faça igual o meu canal, se igual o meu canal estivesse com 1.000.000 de visualizações, pessoas vendo. Não ligue pro chat. Eu vou ler as pessoas que comentam coisas legais, coisas boas, coisas positivas. Por enquanto eu consigo ler, né? Por enquanto eu consigo ler um público aí que comenta. Pico, esses dias tá, acho que foi a 17, 20, 21, não sei. Consigo ler chat. Quando estiver grande, não sei. Eu tenho que aprender a produzir o conteúdo da live. Sem ler, porque um dia eu vou, se eu permitir, aí ser reconhecido pela minha luta, por tudo que eu já fiz, né? Vou ter que aprender isso a ler, não consigo, ler, porque não vai, uma hora não. Os youtubers grandes, o canal dos youtubers grandes, eles nem conseguem ler o chat. Eles produzem conteúdo sem ler o chat. Isso vai ser chato para mim, porque muitas pessoas, tem pessoas boas, pessoas que legais que eu gostaria de ler. Eu vou ver quando, se acontecer isso, como que eu vou fazer. Mas é isso. É isso a mensagem. Pedir pra não dar amendoim pros ursos, não dar comida para os ursos, não alimentar eles, não alimentar os haters. Finge que ele não existe, porque é isso que ele se sente. Ele se sente sozinho, ele se sente sem ninguém. E ele quer atenção, ofendendo, tentando desmotivar, tentando desanimar. Mas isso comigo não vai acontecer. Isso comigo não vai acontecer. Porque eu tenho Deus, tenho Yahu na minha vida, eu sei o quanto ele me ama, eu sei o quanto ele fez eu me sentir não é falar torcedor, vencedor. Caralho, lembrei da palavra. Eu sei que eu sou um vencedor, já venci muitas coisas na vida. Não vai ser um bando de babaca que vai pôr nada na minha cabeça. Eu sei quem é o Abner Trovanito, e eu sei quem é a Mila Kawasaki. Vá, tá mó linda. É isso. Força pra vocês. Que vocês consigam realmente vencer na vida. Que vocês consigam procurar melhor pra vocês, melhora pra vocês, que nem eu fiz. E que vocês parem de ser essas pessoas deprimentes. Precisa de ofender, precisa de humilhar, precisa de pisar, precisa de. Para se sentir menos frustrados. Faça o seu, esquece deu. É isso, sim, meus. O recado tá dado. Deixa eu ir lá que tem que tomar um banho, almoçar, enviar vídeo, colocar um Tchon Carreiro para me escutar um Tchon Carreiro. Vá pro Tchon Carreiro, é uma bomba. E é isso.
Valeu!